MRTI est spécialisée dans le transport national et international. La société a continuellement développé ses offres de services afin de répondre avec la plus grande efficacité aux demandes de ses clients. France, Espagne, Portugal, Italie, mais également de nouvelles destinations comme la Grèce et la Turquie. MRTI propose du transport combiné rail-route maritime, de la location de véhicules avec mise à disposition de chauffeurs, la personnalisation et l'aménagement des camions à votre image et selon vos besoins. Avec une présence nationale et des dizaines de départs quotidiens, MRTI vous assure des délais optimisés. MRTI, votre solution transport. O fado ouve-se, sente-se e também se vê. Exemplares de fatos usados por grandes nomes do fado estão patentes no Museu do Design e da Moda, na exposição Com Esta Voz Me Visto. A ideia foi perceber como é que se veste o fado, como é que o fado foi sendo vestido e como é que veste a voz das diferentes intérpretes. Apresentamos nesta passarela azul alguns dos nomes mais importantes, começando logo pela Amália, que faz aqui a recepção dos visitantes, porque a Amália existe um antes e um depois da Amália. A Amália, eu costumo dizer que a Amália se quase que reconstruiu, reinventou através do fado e ao mesmo tempo pariu o fado. Amália, a grande diva do fado, começou por cantar os poetas clássicos vestida de negro integral. É uma mulher que se internacionalizou, muito pela sua voz, evidentemente, pela sua presença, pelo seu elan, mas também pela sua imagem. Portanto, aqui nós começamos exatamente marcando isso. Temos aqui um núcleo negro, que é o negro integral, e por trás de mim podem ver o que é que ela decide quando vai cantar em termos internacionais, o que é que ela decide envergar quando canta temas folclóricos. E, portanto, é que a cor invade, que a cor surge, que a cor, os vermelhos, os amarelos, os elementos da heráldica portuguesa surgem. E a Amália conquistou, como todos nós sabemos, os palcos do mundo inteiro, marcando com a sua voz espaços tão importantes como o Olympia em Paris. De Amália passa-se a outras vozes e a outros fatos. E com ela então começamos a nossa história. E a nossa história vai da Amália, à Maria da Fé, à Alexandra, já nos anos 80. Passa depois por grandes nomes como o Alfredo Marceneiro, como o Carlos do Carmo, como o Camané. E vem até à atualidade, onde o fado se internacionalizou ainda mais. Torna-se hoje um importante género musical da cultura pop. E nós conseguimos ver, por exemplo, a roupa da Marisa, a roupa da Ana Moura, a roupa da Cátia Guerreiro, a da Carminho, da Mizi, etc. E onde se mostra muito algumas coisas, por exemplo, a permanência do negro. O negro é uma cor muito, muito, muito marcante, ao mesmo tempo que também se percebe que há uma proliferação de estilos consoante as diferentes intérpretes. Os estilos são agora muito mais pessoais e reforçam a construção de uma identidade artística. Por exemplo, a Mísia escolhia diferentes designers que de alguma forma espelhavam a sua forma de interpretar e de sentir e de viver o fado. O Paulo Bragança customiza muito das peças, ou seja, intervém sobre elas. Ou, por exemplo, a Carminho, que é muito, já muito mais jovial, mais nova ainda, também em termos de idade e da sua própria personalidade, e que veste desde a Lídia Colovrate até ao Protique ou ao Buxinho, e, portanto, são com géneros muito diferentes. Com Esta Voz Me Visto está patente no MUD, tendo também uma parte da exposição no Museu do Fado. A porta fica aberta para uma eventual itinerância da exposição. Que eu aproveito este canal também para quem nos estiver a ver e tiver conhecimentos de espaços que possam albergar esta exposição, nos contactarem.